beleza? Só para lembrar vocês aqui, galera. Eu tava até assim, meio acreditando, né? Me deu um desânimo aqui agora, falar para vocês. Eu tava até assim, meio acreditando que nós ia ver pavimentação asfáltica até o final de outubro. Eu já vou falar que não, viu? Tem chance mais não. A chance aqui tá mínima. Tanto serviço que eu vejo que ainda tem que fazer aqui ainda. Eu me desanimei todo dia. Aqui agora, vendo agora o que está fazendo aqui agora, eu bati esse desânimo para avisar vocês. Isso aqui já vai ficar para dezembro. O pessoal também está caprichando demais da conta. Olha para você ver. Olha para você ver, subiu mais ainda aqui. O pessoal, acho que você está despedindo, fazendo um serviço muito bem feito aqui para nós. Aí muitas vezes acarreta uma demora aí. Mas está de parabéns o pessoal trabalhando aí. É muito importante. Você vê o andamento aí, galera. Não tem assim um pessoal para falar que vem um carro, vai outro. A gente olha. Se vê uma carreta, então tá no Uru do Gato. Aí, ó. Tá de parabéns vocês, viu? Você vê um serviço desse tão bem feito aqui, né? Já tá colocando mais cascalho. Aqui esse serviço não tava nunca, gente. Olha lá, e já começou a fazer o encabeçamento da ponte da ponte lá, ó. Esse é o serviço tanto. É um pessoal que tem uma responsabilidade muito grande aqui com nós, né? Isso é muito bom, viu, galera? Muito bom mesmo para o nosso município, para a nossa região. Muito bom, mas bom mesmo, para valer mesmo isso aqui. Olha você ver lá. Tem uma parte que está muito com pressa, coitado. Desde mais cedo vem aí comendo poeira aí. Deixa eu passar agora, né? Olha você ver aí, galera. Pra você ver aí, aqui o cabeçamento da ponte da Taboca, viu? Só pra vocês ficarem lembrando aí, ó. Parece que agora eles vão acabar de concluir esse pedaço aqui agora. Deus abençoe aqui. Já joga asfalto isso pra nós aí. Só parando, aonde eu tô passando aqui, ó. Muito bom mesmo, viu? O serviço aqui.
E aquele moço lá do carro lá é um moço que veio me acompanhando ali desde basicamente quando nós entramos no chão do chão. Eu vim dando uma distância pra ele, uma correria pra ele aí, que eu não podia deixar, né, passar na minha frente. Principalmente que eu sou piloto de fuga, né? Ele vinha de 50, nós mantemos a distância, que tem que manter o API de segurança. Aí chegando aqui, tive uma piedade dele, já chegando na cidade, né? Pra dizer que ele chegou na frente. Não ficar tão escaldeado, né? Passou na frente meio. Aí, ó. Estamos quase chegando. Olha o pinche lá, galera. Vou vir depois aqui fazer uma filmagem mais correta pra vocês aí. Aí, ó. Aqui pelo jeito, aqui no Uricuia, só jogou o pinche. Jogou nem o pó de brita não, pra dar uma tapeada aí. Só o pinche mesmo. Aí que seria asfalto branco. Isso aí é uma base de pinche bem jogou aí.